Aí meu irmão diz assim: olha, ele vai se dar mal, porque eu tenho um irmão que é do Gracie, entendeu? Que é professor da Academia Gracie, e topa lutar com ele. O meu irmão já estava meio, ele estava meio bêbado, entendeu? Eu tava na academia, entendeu? Com o Carson, o Gracie, com o Robson, entendeu? Com o Armando, com o Jorge Francês, que a gente dormia na academia. Eu acabei indo lá porque um amigo do meu irmão ligou para mim dizendo que estava havendo uma confusão lá, que iam pegar o meu irmão de porrada, entendeu? Foi no Leme isso? Foi no Leme ali. Na Fiorentina? Prado Júnior. Na Praia do Júnior? Praia do Júnior. Em frente, justamente, uma boate que tinha lá, o metrô, no Grande Agora. Entendeu? E o pau cantou ali. O jiu-jitsu, ele se apresenta numa sociedade como o maior instrumento de defesa e ataque imobilizador. É o jiu-jitsu de defesa, formação dos guerreiros do bem. Não aprendi. Aquele que parte da faixa preta, ele tem condições técnicas de se defender de qualquer agressão física, parta de onde partir. Seja ela corporal, seja ela de paulada, seja ela de facada, seja ela até de revólver. O lutador, ele com todo esse instrumento de defesa, ele está seguro de que pode enfrentar sem qualquer possibilidade do agressor sair como vencedor. Então eu digo, aquele que pratica o jiu-jitsu de defesa e ataque é aquele, compreendeu, que se torna mais humanizado e um futuro humanizador dos seus semelhantes. É, e família para os seus filhos e os seus amigos. Foi lançado no programa Herói do Ringue, pelo mestre Carlos Guilherme Gracie, lutando todas as segundas-feiras, enfrentando adversários mais corajosos, e foi um momento de grande provação do nosso jiu-jitsu, tendo como princípio o jiu-jitsu para os mais fracos contra os mais fortes. Lutei com lutadores acima do meu peso e consegui vencê-los, vamos dizer assim, diante de lutadores altamente valorosos, de grande coragem. Por isso eu me sinto hoje, na fase existencial que estou vivendo, um agradecimento não só aos meus mestres, mas todos os meus adversários que me fizeram me tornar o melhor lutador e o melhor homem, o melhor marido e o melhor pai da minha família. Quantas lutas o senhor fez, mestre? Eu tenho, durante um ano, o senhor fez durante um ano. Quantas lutas? Um ano eu fiz mais ou menos umas 20 e poucas lutas. Num ano. Toda segunda-feira. Toda segunda-feira. É lutar. E o evento na rua, mestre, contra o grande campeão lá? Como foi essa história? O Mesnick ganhou o Primo Carnera em Nova York. Ele esteve no Brasil, cometeu um problema sério que eu acabei, um destino de uma situação que eu fui discutir com ele, e ele então me enfrentou, cometeu no meio da rua, e nós começamos a ler uma porrada. Eu tinha, naquela época, 19 anos, pesava 73 quilos, ele pesava 102 quilos. Então, foi uma luta entre Davi e Golias. Eu consegui, compreendeu, a não apanhar desse grande lutador.
circunstancial. O meu irmão estava se despedindo no último dia do solteiro, no mesmo restaurante. Meu irmão estava com os amigos dele e o Berlinga estava com o grupo dele também nesse restaurante. Aí um amigo do meu irmão, que fazia parte da mesa do Berlinga, disse: olha, tem um lutador aqui que veio aqui para desafiar mesmo qualquer lutador brasileiro. Aí meu irmão disse assim: olha, ele vai se dar mal, porque eu tenho um irmão que é do Gracie, entendeu? Que é professor da Academia Gracie, e topa lutar com ele. Meu irmão já estava meio, ele estava meio bêbado, entendeu? Eu estava na academia, entendeu? Com o Carson Gracie, com o Robson, entendeu? Com o Armando, com o Jorge Francês, que a gente dormia na academia. Eu acabei indo lá porque um amigo do meu irmão ligou para mim dizendo que estava havendo uma confusão lá, que iam pegar o meu irmão de porrada, entendeu? Foi no Leme isso? Foi no Leme ali. Fiorentina? Praia do Júnior. Na Praia do Júnior? Praia do Júnior. Em frente, justamente, uma boate que tinha lá, o metrô, no Grande Agora. Entendeu? E o pau cantou ali. E a luta terminou com um tiro na perna. Um estilhaço aqui na minha perna. Segurança que deu? Como é que foi? Eu não sei, foi o pessoal dele. Ah. A briga terminou com os tiros. Entendeu? Com os tiros. Chegaram os tiros e dele, então separaram. E fomos para a delegacia de polícia. Entendeu? Em Berlim, foi para o hospital ver a cara dele. Eu briguei com o Berlinga no meio da rua. Eu tinha 73 quilos, ele tinha 102 quilos. Lutador ganhou do Primo Carnera nos Estados Unidos. Ainda levei um tiro na perna. Eu tinha 73 quilos. Eu pergunto a você, se não fosse o meu jiu-jitsu, se botasse ali um cara que tem um judô, que apanha. Aí que entra justamente o nosso jiu-jitsu. Eu fui puxar o coelho, ele me derrubou.